Fala, parentes do John Rabei. Aí, deixa eu falar com vocês. Ali estão os camaradas meio doidos ali, lá, fazendo os corres deles. Todo doido tem um carrinho de supermercado para fazer os corres, tá ligado? Olha lá. Aí eu tô aqui fazendo a minha corrida do Uber Flash aqui, esperando, chamando as corridas para ver se chama nós, tá ligado? Porque para nós, às vezes, nós pega uns trampos, né, cara? Porque tá difícil pra caralho, bicho. Aí nós fica atrás do extra aqui esperando, mas não tá fácil não. O bicho tá pegando, cara. O negócio não tá fácil não. Vou fazer umas corridinhas aqui. Mas enquanto não chama, nós temos que ficar aqui só de boa, né, meu camarada? Olha lá um doidinho lá na frente, lá, ó. Doidinho lombrado, ó. Doidinho lá meio cabuloso. Esse cara roubar alguma coisa aqui no fundo daqui do almoxerifado do extra aqui. É que esse cara é morador de rua que gosta de catar o que não é deles, entendeu? Aqui esse cara que gosta de catar o que não é.